Estamos vivendo numa época que a maioria das pessoas que se dizem cristãs envergonham o Evangelho de Jesus. Essas pessoas se entregam totalmente ao pecado, dizendo que Cristo não se importa com os nossos pecados porque Ele nos ama. Eles envergonham o Evangelho de Jesus, pois foram consumidos pelo pecado. Eles bebem dizendo que Cristo também bebia porque transformou água em vinho. Eles praticam a imoralidade sexual, pois não conseguem se guardar em santidade sexual até o casamento. Eles se entregaram totalmente ao pecado, pois vivem apenas para satisfazer os seus desejos carnais. Eles não conseguem resistir às tentações do diabo. Vamos ler o que está escrito no livro de 2 Timóteo, capítulo 3. Lembre disto, nos últimos dias haverão tempos difíceis, pois muitos serão egoístas, avarentos, orgulhosos, vaidosos, vingadores, ingratos, desobedientes aos seus pais, não terão respeito pela religião, não terão amor pelos outros e serão duros, caluniadores, incapazes de se controlar, violentos e inimigos do bem. Serão traidores, atrevidos e cheios de orgulho, amarão mais os prazeres do que a Deus. Parecerão ser seguidores da nossa religião, mas com as suas ações negarão o verdadeiro poder dela. Fique longe dessa gente. Amém? Olha isso, irmão. Esse tipo de crentes parecem ser seguidores de Cristo, mas na verdade são verdadeiros inimigos de Jesus. Fique longe dessa gente, porque tem um culto que se fala de Cristo na boca, mas não tem Cristo dentro de si. Amém? E o meu objetivo neste vídeo, eu quero mostrar a você as características de um verdadeiro cristão. Mas antes de irmos para o vídeo, eu tenho um pedido muito importante para você. Eu sou o pregador Alex Moiano. Se inscreva no canal, ative o sininho para que você não fique fora assim que eu colocar um vídeo novo. Ok? Então vamos lá. Um verdadeiro cristão é guiado pelo Espírito de Deus e sempre procura fazer a vontade dele. No livro de Gálatas, capítulo 5, está escrito: mas o Espírito de Deus produz amor, alegria, a paz, a paciência, a delicadeza, a bondade, a felicidade, a humildade e domínio próprio. E contra essas coisas não existe lei. Amém? Olha isso, irmão. Um verdadeiro cristão deve ter essas características. Isso significa que quem não tem domínio próprio não é guiado pelo Espírito Santo. Pois quem é guiado pelo Espírito Santo é inimigo do pecado. Irmão, o que nós devemos fazer é vencer o pecado todos os dias, porque é uma luta constante e não podemos nos entregar ao pecado. Amém? Aqui é o pregador Alex Moiano. Se você gostou dessa mensagem, compartilhe para todos os teus amigos para que o nome de Jesus seja glorificado. E eu te espero no próximo vídeo. Que Deus te abençoe.